E aí, gente, era nem isso aqui. No vídeo de hoje a gente vai continuar falando sobre inteligência artificial nos games, especificamente sobre no contexto de NPCs, NPCs com mais vida e tal, usando inteligência artificial. E eu tava falando sobre Pathing, no, nos NPCs, nos inimigos de Horizon Zero Dawn, né? Que você usa aquele equipamento que faz ver, você vê o Pathing que ele faz, né? O caminho que ele faz para você planejar os seus ataques, né? E esse paper, ele é um exemplo de usar Deep Learning. O que que é Deep Learning? A gente já falou muito no canal relacionado a isso, alguns vídeos explicando a parte matemática disso, embora incompletos ainda. Basicamente, no contexto desse paper, eles vão usar Deep Policies Networks, que é uma questão específica relacionada ao aprendizado de sistemas de inteligência artificial. Esse é um paper que realmente usa inteligência artificial no contexto de jogos, no contexto de NPCs, que não fica enrolando, ele realmente tenta usar o que tem de novo, o que tem de mais recente, usando nesse caso Reinforcement Learning, que é aplicado em Dota, dois jogos que. Sistemas que jogaram. Que jogam Dota 2, né, no caso, como OpenAI 5, que jogam xadrez, como AlphaZero, AlphaStar, que joga StarCraft, enfim, esses sistemas que você vê na mídia, que ganharam de jogadores no mundo todo, nesses jogos específicos, Dota, xadrez, StarCraft, eles são usados, eles são treinados usando Reinforcement Learning. Esse é o modelo de inteligência artificial que é usado nisso. Além de modelos como o LSTM, Long Short Term Memory, né, que também é um modelo relacionado, que combinado com o Reinforcement Learning é muito bom para você ter, usar para ter um sistema que consegue reusar parâmetros no futuro, como forma de aprendizado, aprender a usar parâmetros de novo. E basicamente o sistema deles, o que eles querem fazer na prática é um sistema de loot procedural para jogos do tipo roguelike, que eu vou explicar o que é mais pra frente, embora eu não sou muito forte em teoria de games assim nesse tipo, né? Mas é um tipo de RPG relacionado a Dungeons, né, pelo que parece. E esse PLS, né, que é o sistema de loot procedural, é basicamente você tem os agentes, que tem os novos loots que vão ser associados a inimigos, por exemplo, e você vai treinar esse sistema para meio que aprender a ter uma distribuição de loot mais balanceada, né, usando Reinforcement Learning, usando aprendizado de reforço, que de novo, é um algoritmo relacionado a recompensas e penalidades no sistema para fazer ele aprender. Algo que eu expliquei em outros vídeos no canal e que eu cansei de explicar de novo, então é melhor você ver os vídeos do canal que focam nisso para ser mais claro aqui. Então, é as nada loot. Eles se baseiam como inspiração num jogo chamado DeepCal, que foi um paper que tem um repositório no GitHub que usa alguns algoritmos específicos de IA relacionados para treinar esses NPCs no jogo deles, né? No, na questão também de loot. Então, algumas coisas vão ser relacionadas, por exemplo, ataque, HP, os atributos que você tem no personagem, né? De, por exemplo, o range dele de atacar, enfim, todas as questões relacionadas aos atributos do personagem vão ser também relacionadas ao aprendizado desse sistema, né? Um exemplo de jogos do tipo Rogue é o Dead Cells. Aí, por exemplo, tá o BRKC jogando esse jogo, que é um jogo do tipo Rogue. Então, você pode ver o vídeo, ele é basicamente um jogo que você tem um sistema de loot, você tem um sistema de forge, aparece. É tipo um RPG mesmo, só que não é um RPG de mundo aberto, assim. É um RPG, nesse contexto, é um RPG 2D que você tem uma dungeon que você tem que explorar, você tem que ir a fundo nessa dungeon. Contínua, como se fosse um Castlevania da vida. Eu não sei se o Castlevania é um tipo de jogo tipo Rogue também, mas nesse contexto é. Eu não sei a definição específica desse tipo de jogo, mas enfim. Eles se baseiam também, no caso do paper do DeepCrawl, né, daquele jogo que eu mostrei. Eles mostram que as IAs dos inimigos deles, todos foram usados em Reinforcement Learning. Eles citam esse paper na Nature. Que parece ser da DeepMind. Dá pra ver vários pesquisadores da DeepMind ali, como o Silver, o Volodymyr, enfim. A maioria, os outros eu não conheço.
É, provavelmente só conheço esses daí. Aquele Demis Hassabis também eu conheço. Mas enfim. É, em 2015, que mais ou menos no ano do AlphaGo aí, mostrando como o Reinforcement Learning é extremamente importante para para treinar sistemas para ter um ser no nível do ser humano no contexto de jogos, por exemplo, que é a forma de a gente testar sistemas para realmente aprender a ser no nível do ser humano em um ambiente específico, como em jogos. O que que eles usaram nesse paper? Não no paper que eu citei antes, mas no paper que eu mostrei no começo do vídeo. Eles usaram dois tipos de algoritmos específicos. O mais importante é que o Transformer, que é muito usado em linguagem para sistemas de inteligência artificial que aprende a traduzir, que aprende a gerar texto, enfim. Transformers é algo muito relacionado à linguagem, né? A você gerar a linguagem, a processamento de linguagem natural, algo que é usado na Alexa, por exemplo. Eles não usam Transformers na Alexa, pelo que eu sei, mas enfim. É um algoritmo bem legal, um modelo de IA bem legal. E no primeiro eles estão usando Dense Embedding. Eles mapeiam os atributos do sistema deles, né? E co colocam numa rede convolucional. Que nessa imagem não está tão específico como faz, mas basicamente é uma forma de você modular o seu aprendizado, né? No contexto, os atributos aqui são coisas como HP, como dos inimigos, né? HP, ataque, defesa, atributos relacionados intrínsecos ao personagem, né? Mas poderia aplicar isso para outras questões também, em atributos de outros jogos, como no contexto de jogos relacionados a mostrei de fazenda lá, por exemplo, aquele da Nintendo relacionado a isso. Você tem um sistema de plantação, tipo de coisa que também poderia ser aplicada, só mudando os atributos. E na direita é o Transformers, né? Que eu não vou explicar em detalhes os dois, mas basicamente são bem diferentes um do outro, aplicado para esse tipo de problema, né? Específico. O objetivo deles é mudar os parâmetros do sistema de loot deles continuamente durante o gameplay, né? Durante o jogo. Eles aprenderem a balancear isso. Os resultados que eles falam, que uma parte que eu achei interessante, que foram dois resultados, né? Vantagens relacionadas ao desenvolvimento de games, né? Isso daqui seria aplicado em desenvolvimento de games especificamente para LUTs. De um lado, jogos do tipo Rogue, como o Deep Crawl, contém um número enorme de itens. E obviamente a gente tem outros jogos que também tem muito itens, como Tibia, como talvez no futuro Ravendoll, enfim. Ou de Farcraft, não importa. Aí ele vai continuar, né? Ou implementar, né, um loot procedural, geração procedural de loot, né, com a habilidade de efetivamente aprender como comparar e prioritizar loot, que é importante para NPCs, né? No caso de prioritizar o loot relacionado a ele, né? Então, não parece ser algo de coleção, de coletar loot do seu personagem, não é isso? É relacionado ao loot que cada personagem tem, cada NPC tem. Isso também é algo relacionado, por exemplo, a que loot cada personagem vai ter. Por exemplo, a probabilidade, por exemplo, de cair loot, vamos supor que você está jogando Tibia. A probabilidade de cair um certo loot de certo personagem. Tipo, cada inimigo tem um range, né? Um número de loot que é relacionado a ele. Então, o Goblin vai ter pedra, vai ter mini espada, vai ter queijo, às vezes. Agora, um Demon pode dropar uma Ice Rapier, pode dropar aquela armadura. Não sei se é o nome da armadura que dropa, eu nem lembro mais. Dragon Lord, por exemplo, no Tibia pode dropar aquela armadura verde. Enfim, o Dragon Scale, se não me engano. Para cada jogo vai ter um tipo de coisa diferente de item, né? Mas a questão é de ter um loot procedural relacionado a esses NPCs. É um loot relacionado ao NPC. E na prática, os metas melhores nesse caso para arqueiros, guerreiros e
Ranger, que eu provavelmente não sei o que é. Eles comparam um método com outro, por exemplo, Transformer com Dense Embedding. Aí tá falando no quanto eles foram bons em cada tipo, sendo que o categórico ali, que é outro modelo que eles usam também, eles usam três modelos de IA, na verdade, que o categórico eu não mostrei. O mais importante é que o Transformer, que é o mais usado, assim, em geral, é bem mais conhecido que os outros, tá? Mas eles estão usando para três tipos de coisas, né? Loot procedural, loot uniforme e loot skilled, que não sei o que é, sinceramente. Então dá pra ver que os melhores foram de 67, 66% no, naquele tipo de loot terceiro no quadro vermelho. Mas basicamente é isso. Na questão de loot. Então, o foco desses três foi três vídeos relacionados a NPCs, né, IA, é que no momento a maioria dos NPCs eles são máquinas de estados finitos, né? Eles não aprendem, eles não usam inteligência artificial de forma constante para se adaptar. Isso é um problema porque seria muito legal de você ter um jogo que e tipo isso não é difícil. Não é, você tem que ter um time de IA bom, né? Você tem que, tipo, é só um time a mais de IA dentro do contexto de desenvolvimento de um jogo, você consegue sim. Se você tem o dinheiro, o suporte suficiente, você consegue sim fazer um jogo que tem NPCs que usam inteligência artificial, no caso do Reinforcement Learning, e outros modelos específicos, para aprender a jogar contra os players melhor. Então, isso não é algo pro futuro, é algo que pode ser usado agora. Os exemplos práticos são NPCs que poderiam ser feitos, por exemplo, bots de inteligência artificial que são melhores, por exemplo, no Dota 2, no xadrez, enfim, no Go, no StarCraft 2, que são sistemas de inteligência artificial que ganham de pessoas na fáceis. Fácil, né? Alguns jogos nós temos problemas, né? Como, por exemplo, Montezuma Revenge no Atari. É um jogo específico que realmente é difícil de uma IA jogar. É um jogo complexo. Pode pôr no YouTube aí Montezuma Revenge gameplay. Mas a questão é que acho que o objetivo principal da IA em jogos agora é tentar aplicar tanto o Reinforcement Learning como o LSTM e outros modelos. Eles usaram, por exemplo, Transformers, que eu normalmente não pensaria nisso, em usar Transformers nesse contexto. Mas basicamente de pegar esse tipo de algoritmo que é importante no momento já que está sendo usado para aplicar NPCs de forma a dar uma dinâmica maior. No caso eles usaram para loot no último paper, mas poderia ser usado para comportamento em outros papers para relacionado a ataques, para de repente a criar novos ataques dentro dos tipos de ataques daquele NPC, de ele conseguir criar novos a partir daqueles, que nesse caso teria que ser algo relacionado ao movimento motor desse personagem, na mecânica, né? Algo que poderia ser pensado. E que não é difícil na prática. Mas poucos jogos têm usado isso. Pelo menos se usam, não falaram que usam. Então era isso. Espero que esse vídeo tenha sido útil. Até o próximo.